Meu nome é Luiz Barbosa, participo do movimento entre 1966 e 1969. Sou casado, 3 filhos, trabalho com comércio exterior e dediquei uma época da minha vida ao movimento e estou muito contente em reencontrar os amigos aqui que compartilham os mesmos desejos de retomar alguma coisa. Meu nome é Sérgio Bina. O que foi? Ficou emocionado? Então você vê. Entrei para o elenco em 1966, sou um instrumentista da turma e, evidentemente, faceiro com tudo que acontece com esse encontro especial, e envolvi-me diretamente de 1966 a 1971 do elenco de Porto Alegre, nacional brasileiro e latino-americano. Obrigado. Eu sou Juan Loli, peruano, gaúcho, brasileiro. Estou desde 66 aqui no Brasil. Vim para o Brasil para fazer parte do Dinamite 66, junto com Paulinho, Luiz Barbosa, Daniel Veras, e em função da pouca receptividade que a gente tinha na época, a ideia surgiu de convidar o elenco alemão. A partir daí, vocês sabem a história toda. Muito obrigado. Eu sou o Ademar. Eu estou no movimento desde 67 até 69. Fiz parte da orquestra, era baterista. Quer dizer, sou até hoje, porque eu nunca deixei de ser. E junto com alguns que já falaram aqui, nós fizemos parte daquela turnê do grupo pelo Brasil, plantando a ideia em todos os estados brasileiros. Sou formado em engenharia mecânica e tenho 3 filhos. Meu nome é Ilma, eu efetivamente não conheci o grupo anteriormente, fui convidada pela Alice, que se integrou ao grupo recentemente, e eu sou psicóloga, e o que eu pude observar é que o grupo é um grupo muito interessante, com os valores interessantes, e gostaria de ter tido a oportunidade de conhecer esse grupo na época que ele se formou. Bom, meu nome é Alice, eu me integrei ao grupo através da internet, uma coisa que parece que foi um chamado. Quando eu vi Viva a Gente, tem tudo a ver comigo, com gente, e eu hoje sou secretária, tenho 2 filhas e estou muito feliz de estar aqui e quero realmente participar, porque eu acho que esse grupo tem tudo a ver comigo. Estou muito feliz.